nossa mesa posta para o café da manhã. Quer dizer, a nossa barra, né? Eu já mostrei aqui algumas vezes que eu gosto de montar o café da manhã aqui às vezes. Ou lá na mesa ali na sala. Olha a minha rosa que eu mostrei no projeto Home Decora. Vocês viram, né? Já deram meu like lá. Quem não viu, vai lá ver, tá? E a gente fica aqui vendo essa vista linda que tá, que tem lá fora, e vendo a nossa rosa. É, depois eu mostro pra vocês como tá o dia hoje. Tá um dia de sol lindo, porém tá fazendo frio. Aqui já tá o pãozinho, só falta levar pra tostadora para ficar quentinho, porque a mantequilha, gente, a manteiga fica dura mesmo fora da geladeira. Ó, esse daqui não é margarina, é mantequilha, é como se fosse a manteiga aqui deles. A margarina é parecido, a margarina eu não uso, prefiro a mantequilha. Suquinho, tá? Eu apoiei aqui nessa base de madeira. Gente, essa base de madeira aqui, ela é usada, ó, aqui pra servir em alguns restaurantes o pulpo, o polvo. Então, eu comprei pra mim, porque eu não faço polvo aqui em casa, mas é, pra servir pra outras coisas, porque eu acho ela muito fofa e ela tem de vários tamanhos. É, eu tô usando esse joguinho aqui, ó, americano, que eu comprei lá na Zara Home. Esses pratinhos comprei em Ikea, essas também foram de Ikea, esse aqui foi da Zara Home, essa daqui também foi da Zara Home. Essa tábua daqui, gente, é uma tábua de pra queijo, que quando ela gosta de comer o queijo com o membrilho, né, o docinho que acompanha o queijo, ele leva pra mesa e corta o queijo aqui. Então, eu não uso ela pra cortar verdura, nada disso. E aí, dou outras utilidades pra ela, assim, ó, como apoio. Certo? Então, eu viro, ela também tem outro lado aqui, porque tem uma base aqui pra gente segurar, ela é fundinha aqui. Você pode usar os dois lados, que tem leitinho, açúcar, tem a mermelada, a geleia. Essa é a marca que eu mais gosto, que é essa daqui, La Vieja Fábrica. E a gente gosta de comer o pão, assim, com a manteiguinha e a geleia por cima. Aqui tem a ensaimadas, que é esse bolinho gostosinho, pode comer assim puro, parece um pãozinho, e ou botar alguma coisa dentro se quiser. Agora eu vou esquentar o leitinho e vou esperar a Ângela já tá descendo, botar o pão para tostar pra gente e tomar nosso café da manhã, tá? Como diz aqui, nosso desayuno.